setembro é o mês dedicado à conscientização sobre a prevenção ao suicídio. É um momento para falarmos sobre algo que pode estar muito mais perto do que imaginamos. Muitas vezes, as pessoas ao nosso redor estão lutando com algo que não podemos ver, um peso invisível que carregam sozinhas. Mudanças no comportamento, isolamento, tristeza constante. Esses são sinais de que alguém pode estar precisando de ajuda. Falar sobre o que sentimos pode fazer toda a diferença. E ouvir, sem julgar, é um ato de amor que salva vidas. Se você ou alguém que você conhece está passando por um momento difícil, não hesite em buscar ajuda. Existem pessoas prontas para ouvir e apoiar. Nesse setembro amarelo, lembre-se, você não está sozinho. Vamos juntos quebrar o silêncio e cuidar um dos outros. Este é o Setembro Amarelo, um mês dedicado à prevenção ao suicídio e à valorização da vida. Assim como os ipês e outras árvores que florescem nesse período de seca e de queimadas, o ipê traz uma ideia para a gente de renovação, momento esse de renovar as nossas esperanças. Se você está passando por um momento difícil, não fique sozinho, não esconda, procure ajuda. Há sempre uma pessoa disponível para ouvir você. Juntos podemos iluminar caminhos e ajudar o próximo. Busque apoio. Cuide-se e cuide dos outros. Juntos, podemos fazer o melhor. Você é importante. Setembro Amarelo. Fale, escute, apoie.